Bom dia a todos os telespectadores que estão me assistindo hoje. Estamos aqui com mais um programa Encontro VIP com Flávia Modesto. E hoje o nosso tema será sobre empreendedorismo. E para falar um pouco desse assunto, teremos o nosso convidado Thiago Pires. Bom dia, Thiago. Tudo bom? Bom dia, Flávia. Tudo bem e você? Tudo bem também. É um grande prazer recebê-lo em nosso programa hoje. Nossa, é uma honra estar aqui e poder compartilhar um pouco mais da minha história. Da sua grande história e grande experiência, né? O Thiago, com apenas 29 anos, já possui uma matriz aqui em Campo Mourão e mais duas filiais em Londrina e São Paulo. Thiago, qual é a sua empresa? O que ela trata? Bom, nós somos da equipe Master Informática. Sim. Né? A nossa matriz é aqui em Campo Mourão. Uhum. Começamos apenas com a empresa de assistência técnica, né, para computadores, notebooks. E hoje crescemos, investimos na nossa empresa, né, somos um grande grupo de empreendedores. Claro. E hoje temos na nossa empresa, tudo incluído, assistência técnica. Uhum. Temos a loja, né, que vende todos os equipamentos, todos os produtos relacionados à informática. Certo. E oferecemos cursos também. Muito bom. Inclusive, o Thiago falou sobre cursos, né? Semana passada, eu fiquei sabendo que a sua empresa disponibilizou um curso de Excel avançado para os alunos de engenharia de produção da Unespar, certo? Isso. Temos um grande número de acadêmicos, né, de engenharia de produção lá da Unespar. Os nossos professores lá são bem capacitados. E também é um curso, né, que futuramente, hoje já está fazendo a diferença no mercado de trabalho, necessário, e futuramente mais ainda, né, ainda mais para os engenheiros de produção. Por isso que divulgamos bastante o curso de Excel, né, avançado, para que todos, né, que tiverem oportunidade, né, que tiverem interesse. Sem dúvidas, uma grande oportunidade. Isso, e vai fazer um grande diferencial. Né? Com certeza. Pessoal, Thiago, 29 anos, um grande empresário. Só que como que começou tudo isso, Thiago? De onde surgiu essa inspiração para você querer fazer algo novo, querer criar sua empresa? Bom, eu também sou engenheiro de produção. Certo. E tudo começou ainda na minha carreira acadêmica. Eu tinha uma professora, né, professora uhum. Thaís, ela sempre focava, ela sempre, né, batia na mesma tecla falando a respeito de criatividade. Temos que ser criativos, né, do espírito empreendedor, inovar. Inovação, visão, planejamento. Né? E foi tudo isso que foi ajudando. Eu comecei com assistência, mas eu pensei, não, eu posso ir mais além. Com certeza. Aí eu comecei a ter uma visão lá na frente, comecei, né, a aproveitar as oportunidades que você estava me oferecendo. Sem dúvidas, aproveitou, tanto isso. Que hoje está onde está, né? Isso. Curiosidade também, sou muito curioso, então tudo que eu via a respeito do assunto, né, a respeito da área, eu ia me informar cada vez mais. Certo. E a iniciativa. E lembrando que hoje você continua do mesmo jeito, querendo aprender e querendo inovar cada vez mais. Com essa certeza. Criatividade, então, tem que ser contínua. É tem, isso? Ser contínua. Sempre temos, eu leio bastante jornal, né, assisto. Claro. Eu sempre estou por dentro de todas as informações, porque isso é muito importante para nós empreendedores. Sem dúvida. Porque hoje em dia tudo muda muito rápido. Sim. Né? Então, se eu perder, vamos supor, se eu perder um pontinho, eu já perco todo, né, todo... Perde, quem sabe, uma vaga no mercado com de trabalho, né? Perco a vaga. Muito bem. Pessoal, para encerrar, vamos perguntar ao Thiago qual a dica que ele sugere, qual é a sugestão que ele nos dá para nos tornarmos um empreendedor de sucesso. Thiago, deixa uma dica para os nossos telespectadores. Bom, todos têm que ter disposição, né, para assumir erros, para reconhecer os erros, para assumir qualquer tipo de responsabilidade, né, são tudo características para um bom empreendedor. Além do mais, como eu já havia dito, né, o empreendedor ele tem que ser curioso, ele tem que estar sempre atento com tudo que acontece no mundo e, acima de tudo, gostar do que faz. Certo, muito bem. Obrigada, Thiago, pela sua participação. Eu tenho certeza que você ajudou muita gente que estava em dúvida de como começar, de como seguir. E para encerrar o nosso primeiro bloco, nós estaremos passando um vídeo motivacional para você seguir a sua carreira de empreendedor. Existem pessoas entre nós que têm um poder especial. Uma habilidade
de fazer seus sonhos se tornarem realidade. Para elas, tudo é possível. Até mesmo aquele plano louco, que todos dizem ser impossível, se torna algo completamente viável. Essas pessoas chegam onde ninguém jamais pensou em chegar. Experimentam o novo e algumas vezes improvável. Essas pessoas correm atrás de seus sonhos, independente do que eles sejam. Mesmo que seja ser milionário, famoso, ou simplesmente fazer do mundo um lugar melhor. Saiba que todos podemos ter esse dom inato. Sonhe, abrace uma causa, lute, corra atrás, pois todos nós podemos ser um empreendedor.